Tá ela, não dá. Tem advogado, mano. Que advogado, tu sabe que advogado é fora. Muita gente tá preso no advogado. O cara ameaça. Solta, não dá essa bicha. Uma galinha, por causa de uma comida que tava aqui dentro. Pô, depois eu não começo. O cara foi lá. Que é isso, mano? Tá escondendo aí. Solta. Mas, rapaz. Essa é a 11ª. Porra, não tava filmando, fumaça. Não, tá sim, só que tá com a bateria baixa. GPN, 10 de março de 2021, a senha é Joãozinho. GPN, 10 de março de 2021, a senha é Joãozinho.